Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês todos os meus itens favoritos relacionados à maternidade. Eu tava pra trazer um vídeo assim desde a época da gravidez, porque tinha algumas coisas que eram minhas favoritas, né, coisas que me ajudaram. E aí o tempo foi passando, eu não gravei, Biel nasceu, e aí vieram algumas coisas que são favoritos agora com ele aqui, né, coisas que eu tô usando com ele, que tem me facilitado bastante. Então eu decidi juntar tudo e compartilhar com vocês aqui nesse vídeo. Vocês vão ver que aí já não tem mais tanta coisa de gravidez, porque eu confesso que muita coisa eu esqueci também. Então, resumindo, né, é um vídeo de favoritos, maternidade, coisas que eu tenho usado ultimamente, coisas que eu comprei que valeram a pena, coisas que eu nunca imaginei que talvez eu ia gostar e que estão fazendo toda a diferença, que me ajudaram, enfim. Se vocês gostam de vídeos assim, dando dicas, favoritos, me contem aqui nos comentários, porque eu posso trazer mais pra vocês, né. Já trouxe um favorito de beleza, quero trazer favorito de cabelo, então vou me dando sugestões aqui nos comentários de vídeos desse estilo que vocês querem ver, tá bom? Então, vamos lá, que eu tô animada. Seguinte, eu anotei aqui, fiz uma lista. Muita coisa eu vou falar e colocar a foto pra vocês, porque algumas coisas estão lá no quartinho dele e ele está dormindo nesse exato momento, então não vou acordar o Biel só pra pegar e mostrar aqui pra vocês, tá? Então, muita coisa eu vou colocar foto, algumas eu tô aqui do meu ladinho e vou mostrando pra vocês. Primeiro item, cuero swaddle, enfim. O que que é isso? O Biel, quando ele era mais novinho, ele tinha muito aquele reflexo de moro, que pra quem não sabe, é quando você coloca o bebê no berço ou quando você deixa ele em alguma superfície assim, né, mais deitadinho, ele tipo assusta, né? Ele abre os bracinhos assim de uma vez, e aí acontecia muitas vezes dele tá dormindo, de eu colocar no berço, e aí ele tipo assustar, né, ter esse reflexo e acordar, ou então ele não acordar na hora que eu colocava, mas aí ele logo logo ele, né, tava ali dormindo, e aí quando ele tinha um breve despertar, ele acordava e chorava, porque ele não conseguia voltar a dormir por causa do reflexo, né, enfim, ele tipo tinha esses sustos, o que é super normal, né, ele não tinha, sei lá, nossa, super em excesso, mas tinha, como todo bebê. Depois que eu tive uma consultoria de sono com a Carol Bortoli, eu vou até deixar o Instagram dela aí pra vocês, que também é um favorito, né, me ajudou bastante, e ela falou pra eu fazer charutinho com uma manta. E aí, calma, que daqui a pouco eu vou entrar no cuero swaddle, né, que eu comecei falando dele e depois não falei mais, peraí. Aí ela me falou, né, ah, tenta fazer charutinho com uma manta e tal, e eu comecei a fazer e fez toda a diferença, ele começou a fazer sonecas mais longas, ajudou bastante no sono dele. Só que aí eu achava chato ficar enrolando a manta, sabe, ficar fazendo aquele, a técnica do charutinho. Tem vários vídeos aí no YouTube que ensinam. E aí ela falou que tinha, né, desses cueiros que você, que eles meio que já vem pronto, né, um charutinho, já vem com velcro ali, é bem mais prático. E aí eu comprei dois. Um, o que eu mais gostei, que é o que eu deixei a foto aí pra vocês, esse azul, eu não tô com ele aqui no momento, tá lá no quarto, então ficou difícil de pegar. Mas tem um outro, peraí, esse aqui, ó, que ele foi mais em conta. Eu acho que eu comprei os dois na Amazon. Esse outro aqui, ó, ele é mais em conta, ele é um tecido mais levinho, mas eu não curti tanto, eu achei que ele não ficou tão firme. Esse outro azulzinho, ele é tipo de com a malha por dentro e por fora é tipo um tricôzinho. Então, além dele ser mais bonitinho, ele também foi muito mais prático, assim. Ele deixou o Bielzinho mais aconchegado, mais firme. Então, vale a pena, às vezes, você investir um pouquinho mais, né? Porque é um negócio que você vai usar demais, assim. Eu nunca imaginei que fosse ajudar tanto. Depois eu até vi uma mãe, assim, falando que quem fala que recém-nascido não dorme, mas não usa charutinho, tem que rever, né? Tem que tentar fazer o charutinho, porque realmente ajuda demais. Então, claro, né, você tem que ver o jeito certo de fazer, o jeito que é seguro, mas aqui pra mim foi um negócio assim que eu falei, caramba, por que que eu não descobri isso antes, né, desde que ele nasceu? Eu comecei a usar, ele tinha acho que quase 2 meses e usei até uns 3 por aí. Quando ele foi completando 3, eu fui deixando de usar, não teve diferença, né, muita gente perguntou, ah, Ana, quando você tirou, quando você parou de usar, ele não sentiu falta, não atrapalhou? Não, porque eu tirei justamente porque eu achei que tava começando a mais atrapalhar do que ajudar. Ele foi crescendo, ele não tinha mais esse reflexo, e aí, às vezes eu chegava lá, ele já tinha ele mesmo tirado, né, assim, ele ia mexendo, ia botando força e aí saía. Aí eu fui vendo que realmente não tava mais fazendo diferença, não precisava usar, e parei. Mas eu vejo que algumas pessoas começam a ir afrouxando, né, se não me engano é mais ou menos assim que as pessoas fazem. Mas é bom também você dar uma pesquisada e ver o jeitinho certo pra tirar. Mas aqui eu tirei de uma vez e foi o que funcionou. Outro item favorito são essas mantas de tricô. Eu falei que eu não achei tão prático pra fazer o charutinho, porque você tem que ficar enrolando. Mas assim, depois que você faz algumas vezes, você pega a manha e aí você faz mais rápido. Mas pra mim, o favorito, assim, dessas mantas foi pra quando ele era bem pequenininho, né? Bem recém-nascido. Porque essas mantas, gente, a maioria das que eu tenho são do West Wing. E é de uma marca que eu esqueci o nome, mas
é uma marca que tem bastante coisa de tricô no site do West Wings. A qualidade é simplesmente, assim, maravilhosa. Elas são pesadas, mas ao mesmo tempo são aconchegantes. E, enfim, elas são grandes, mas também não são exageradas. Então você consegue enrolar o bebê, você consegue fazer charutinho se quiser. Você consegue usar, enfim, pra esquentar mesmo, pra aquecer. Então vale muito a pena ter umas mantas assim, sabe? Eu sou apaixonada por essa daqui, azul escuro. Ele tem outras também. E, nossa, vale muito a pena. Uma coisa que eu, quando vi, eu pensei, ai, gente, eu nem sei se eu vou usar, sabe? Quando eu ganhei, eu falei, ah, legal, mas vou usar só se precisar mesmo. E aí que precisou e eu vi o quanto é maravilhoso, que são as almofadas de banho. Eu recebi vários itens muito legais do enxoval do Biel, da Multi Kids, né? Da Multi Laser, da Fisher Price. Eu vou até deixar o link aqui nos cards pra vocês. E eu falei que depois eu ia compartilhando os itens que eu mais gostei, os que me chamaram a atenção, o que tá aqui na nossa rotina. E uma das coisas que mais me ajudaram foi a almofada de banho. Gente do céu, quando ele nasceu, eu falava, nossa, eu não sei dar banho porque ele chora quando eu vou dar o banho, e quando o Gabriel vai dar o banho ele fica mais calmo e tal. E eu vi que muitas vezes era minha insegurança mesmo ali, né, na hora de pegar ele e tudo mais. O que facilitou foi a almofada de banho, porque aí ele fica deitadinho, fica bem relaxado. Tem outras dicas também pra deixar o bebê mais calmo na hora do banho. Eu dei essas dicas no meio de um vlog que eu vou também vou deixar aqui nos cards pra vocês. Outras coisas que eu fui implementando que ajudaram bastante, mas essa almofada de banho, gente, se tem uma coisa que eu recomendo muito é vocês terem. E tem o meu cupom de desconto também, né, no site da Multilaser, Multikits, que eu vou deixar aqui na descrição. Mas quem é mãe e quem também gostou da almofada de banho, me conta aqui nos comentários. Quem também foi igual eu, achou que era besteira, não, isso não vou usar não, né, nem vai precisar, e depois amou, igual eu, me conta aqui nos comentários. E aí o próximo item, né, é um item parecido com a almofada de banho. Então, o que aconteceu? Ele tá crescendo e eu fui achando que a almofada não tava ficando legal. Tipo, ele já tava, parece que, não sei, parece que a almofada tava deixando a banheira muito pequena. E aí eu vi um outro produto nesse estilo, mas que talvez poderia funcionar mais agora que ele tá maiorzinho, que são essas redes de banho. Também vou deixando foto aí pra vocês. Daí eu comprei e tem ajudado bastante aqui. Eu não compraria, por exemplo, né, entre a almofada de banho e a redinha, eu prefiro a almofada, né, porque você consegue usar com ele, com o bebê recém-nascido, que é quando você mais precisa, é quando mais vai te dar segurança. A redinha, ela dá diferença, mas não é tanta diferença assim. Só ajuda ali a ter um pouco mais de segurança, mas se você quer deixar o bebê bem aconchegado ali, mais deitadinho, de forma que você fique super tranquila, a almofada eu acho mais ideal. Gente, lembrando que tudo isso que eu tô falando pra vocês é a minha experiência, né? Talvez tem coisa aqui que eu vou falar que não vai funcionar pra você, que você testou e não deu certo, que você não gostou, que pra você não é o ideal. Então, né, óbvio, você vai descartar, você vai fazer aquilo que realmente funciona, né? Eu tô aqui compartilhando com vocês a minha experiência pra que, quem sabe, possa ajudar outras mães. Outro item favorito é o tal do ruído branco. Eu uso pro Biel dormir e facilita muito, porque como eu moro em apartamento e o quarto do Biel tem uma janela assim pra um vão, e aí tem várias janelas, né, dos apartamentos, e às vezes faz muito barulho. Então o ruído branco ajuda muito a abafar esses barulhos externos e fazer com que ele se sinta mais aconchegado também, né? O ruído branco faz o bebê ficar ali mais relaxado e tal. Então eu uso bastante, eu coloco no iPad e deixo lá tocando enquanto ele tá dormindo. Um item também maravilhoso que, assim, se você puder investir quando você for comprar as coisas, né, pro bebê, pra você, é a almofada amamentação. Gente do céu, me facilitou demais, principalmente quando ele era recém-nascido, que a gente fica ali meio tensa, né, ainda tá aprendendo sobre a amamentação. Então o fato de ter a almofada ali, poder colocar ele, aconchegar ele na almofada, me ajudou muito. E até hoje, né, assim, agora também, né, porque ele tá pesado, então a almofada ajuda muito, muito mesmo. É algo que realmente fez toda a diferença por aqui. Ganhei duas, e as duas têm a mesma qualidade, eu achei as duas maravilhosas. Uma eu ganhei da Lily B e outra do West Wing. As duas são maravilhosas, eu acabei ficando só com uma e dei outra pra minha cunhada que tá grávida, né, porque não tinha necessidade de ficar com duas. Eu pensei, será que precisa, né, vai que uma suja e eu preciso de outra, mas eu vi que não precisa. O que eu fiz foi, e aí entra outro favorito, é comprar uma capa extra. Eu procurei no Mercado Livre, também vou deixar o link aí, vou deixar o link de tudo pra vocês. E aí eu comprei uma capa extra que encaixava na almofada. Então essa é uma dica, né, ou você compra uma capa extra ou manda fazer pra te ajudar quando uma sujar, você já ter outra capa, porque não dá pra ficar sem almofada. Tipo assim, nem que você usa a almofada sem capa. Mas assim, pra mim é um item que eu gosto bastante, então eu decidi comprar outra capa pra sempre estar ali com a almofada comigo. E aí outro item que é algo que é um pouco mais caro, né, que fica mais difícil de investir, mas se você puder, é algo que vale muito a pena, que fez diferença pra mim, é a
poltrona, a amamentação. A minha é da Lily B, é maravilhoso também porque traz esse conforto, né? Principalmente no começo, né? O bebê mama por muito tempo, assim, né? Ele demora mais pra mamar. Então, às vezes, eu ficava 40 minutos com o Biel no peito, né? Então, ter a almofada sempre me ajudou muito desde o comecinho, né? Na questão do conforto. E a almofada que eu tenho, ela tem balanço, então ajuda na hora de ninar o bebê. Um puffzinho também pra colocar o pé. Então, você fica super confortável. Então, é algo que, se você puder, né? Vale muito a pena. Uma coisa que eu quero deixar muito claro nesse vídeo é que os bebês, eles são muito básicos. A gente é que inventa muita coisa, né? Assim, é muito bom ter todos esses recursos, essas coisas que facilitam. Mas não é essencial, assim, tipo, óbvio, é óbvio que dá pra você ter um bebê sem ter esse monte de coisa que eu tô falando aqui, né? Assim, são coisas que, se você puder investir, vale a pena, né? Mas eu não quero jamais que vocês fiquem pensando que, nossa, ai, se eu não tiver isso, vai ser tudo muito mais difícil, eu vou sofrer muito, não vai dar certo, eu não posso ter filho se eu não tiver isso. Claro que não, né? A gente vê, assim, eu conheço, eu tenho várias amigas que não têm muitos desses itens. E, assim, a gente vai se virando, a gente vai encontrando novos jeitos e, como eu falei, os bebês, eles são muito básicos, né? Eles precisam do básico e, claro, de muito amor e carinho. Que isso daqui, gente, que esse vídeo não seja um empecilho, né? Mas, pelo contrário, seja uma ajuda mesmo, né? Pra, ah, então eu vou escolher um desses itens pra me ajudar, né? Ou então, ah, alguém vai me presentear, eu não tenho condição de comprar, mas alguém falou que vai me presentear, o que que eu vou escolher? Né? Então você pensa e coloca na balança, né? Eu, como eu falei, não quero que esse vídeo seja um empecilho, muito pelo contrário, uma ajuda pra vocês. Uma coisa que valeu muito a pena foram essas fraldinhas aqui, ó. Eu comprei um kit que vem várias, se não me engano vem 10, e eu comprei uns 2, 3 kits desses, porque eu uso demais. São fraldinhas assim, brancas, essas aqui já vem com a embanhada, sabe? Eu acho que é isso. Já vem com esse coisinha aqui na lateral, né? Tipo, com esse acabamento. Eu comprei umas outras que não vem com acabamento, achei que dava pra usar. E aí, acabou que deu, foi mais trabalho, porque eu tive que mandar fazer o acabamento depois na costureira. Então, já compra pronto, que eu acho que talvez compensa mais, né? Vale mais a pena. Ou você manda arrumar depois, né? Mas tenham bastante dessas, porque usa demais, usa pra tudo. E eu comprei, uma coisa que eu comprei que eu não usei praticamente nada, foram os paninhos de boca, tipo fraldinha igual essa, só que pequena. Eu vi várias pessoas falando, nossa, é super essencial, tem que ter, usa muito, não sei o quê. Mas, gente, eu não uso, porque eu uso essa daqui só. Então, foi algo que eu comprei que eu achei desnecessário, não precisava ter comprado. Eu uso só essas, porque eu acho as pequenininhas muito pequenas, então, às vezes, eu vou amamentar, elas não dá pra tampar aqui, e aí, se eu tô com essa daqui já aqui, eu não preciso da outra, porque se precisar limpar a boca, eu já uso essa. Então, assim, foi algo que eu comprei que não precisou. Uma coisa que eu também achei que não ia usar tanto assim, e que a gente tem usado muito, né, agora que ele tá maiorzinho, já brinca, são os tapetinhos de atividades. Eu tenho um da Multikids, que ele é só o tapete mesmo, né, emborrachado. Ele é bem legal porque você consegue dobrar, ele fica pequeno, tipo, mais compridinho, fica médio e fica bem grandão. Então dá pra você ir dobrando, assim, fazendo os tamanhos, só que é só o tapete, né, tem os desenhos e tal. Mas tem um outro que a gente comprou depois, a gente comprou numa loja aqui da minha cidade mesmo, vem um, tipo, um negocinho assim, com os penduricalhos, né, aqueles móveis, tem, tipo, um tecladinho pro bebê bater o pezinho e tocar música, enfim. Gente, eu vi esses tapetinhos e eu fui fuçando vários na internet, porque eu achava as cores muito cheguei. Todos que eu vi, eu falava, não, é muito colorido, é muita cor, é muito negócio. Eu falava, não, vou ver se eu acho mais discreto. Mas não acha, gente. Era impossível. Todos são bem coloridões. Eu entendo que pros bebês tem que ser mais colorido mesmo, né? Pra eles verem, enxergarem as cores, pra eles brincarem. Mas todos que eu vi era, tipo, demais. Aí eu comprei um aqui na minha cidade que é bem colorido também, mas que eu acabei gostando. E aí a gente comprou esse e tem sido muito legal, porque às vezes eu tô aqui trabalhando, né, home office, e aí o Biel fica aqui comigo, brincando, então facilita bastante e ao mesmo tempo ajuda, né, porque ele fica ali no chão e aí ele fica brincando, né, fica ali pegando os bichinhos, fica chacoalhando, né, que tem, o bichinho tem chocalho, ajuda ele a querer virar, né, a querer rolar, porque ele fica vendo as coisas e vai se movimentando, então ajuda bastante. Esse outro tapetão maior, que não tem muita coisa, né, que não tem esses negócios, que é só o tapete mesmo, é ótimo pro bebê ficar de bruço, pra ele ir aprendendo a engatinhar, então tem ajudado bastante nisso, né? A gente coloca o Biel lá de bruços e é bem legal. Um item agora da mamãe, né? Alguns aqui são também, mas um que eu tenho usado muito são os sutiãs de amamentação da Agora Sou Mãe. O meu modelo favorito é um que é tipo um top com renda. Eu tenho um preto e um branco e já tô querendo comprar mais, tipo, ter dois de cada, porque eu só tenho usado eles. Eles são muito bonitos, muito confortáveis, são fáceis de você tirar, assim, porque tem sutiã que você embola ali, fica difícil. Esse é super fácil e eles são bonitos, como eu falei. Então, se eu uso uma roupa que tem um decote um pouco mais profundo, eu consigo usar eles pra
tampar mais, né? Assim, não precisa colocar uma regatinha por baixo. Eu já uso eles, então eu fico super confortável. Então acho que é um modelo de sutiã aí que vale muito a pena e que eu gostei bastante. Bom, gente, então é isso. Falei demais, muita coisa. Mas depois, se vocês quiserem, eu posso trazer um update desse vídeo. Posso trazer outros itens. Tem algumas coisas aqui que eu acabei não mostrando porque eu tentei focar nas mais importantes, as que são as minhas favoritas mesmo. Mas tem outras coisas que eu gosto bastante também e que, se vocês quiserem, eu posso mostrar no outro vídeo, tá? Então agora eu quero que as mamães, as gravidinhas, me contem aqui nos comentários quais os itens favoritos de vocês, aquilo que ajuda na praticidade, que vocês gostam bastante. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!